Neste sábado, 6 de outubro, o grupo de amigos Los Foragidos promoveu a primeira guerra de travesseiros de Teresópolis. Uma brincadeira de criança, inocente, que vem dominando os grandes centros como forma de descontrair a tensão do dia a dia urbano. Em Teresópolis, a Pillow Fight, como é conhecida em Nova York, Dublin e Londres, começou com os adolescentes, bem na véspera de uma das eleições mais tensas da história do município, e serviu para acalmar alguns dos eleitores de primeira viagem. Na Europa, América, São Paulo e Belo Horizonte, a brincadeira já faz o maior sucesso, com adultos, senhoras e crianças envolvidas em grandes praças em um verdadeiro show de penas, risadas e descontração, de uma modalidade que já existe há mais de 20 anos na Irlanda e a tradição na Ilha Britânica entre as universidades. Em Teresópolis, os meninos do grupo Los Foragidos, praticantes de Le Parkour, comandaram a festa. O repórter Luciano Zimbrão conferiu de perto o evento que aconteceu na Praça Olímpica Luiz de Camões. Bem, eu tive a ideia assim, tava correndo mó tédio aqui em Teresópolis, com meus amigos. É minha família. A minha família, calma aí. Fazer a filmagem aqui. Que é minha família. João é um irmão pra mim, Los Foragidos. E esse foi assim... um evento que é contra o tédio, contra essas pessoas que não sorriem, porque sorrir faz bem, foi meio enrolado, foi meio enrolado. A galera tinha muita onda, foi embora. Todo mundo, tá ligado? Apareceu a coisa ali. Todo mundo está feliz! O evento, que contou com dezenas de jovens que fizeram doações de alimentos não perecíveis e agasalhos para as pessoas carentes do município, cresce e fortalece na rede social Facebook, onde o grupo promete agitar mais e mais a galera, contra o tédio, mas sempre com a solidariedade em primeiro lugar. I can't.